incredibile. Parece aí, Daniel. Yeah. Se inscreva no canal. Que é, Daniel? Fala de novo. Se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho. E deixe seus comentários aí pra ver o que você gostou do canal. Ó, centro de Londrina. Chip da Claro com creme. Meu Deus. Não, tá fechado. Vai aparecer. Espera. Espera.